A ausência perdura. À procura de um olhar numa estranha imensidão de seres. Perdidamente dura a sua crença na mente. A presença questiona-se. O autor deve estar, está completamente louco. A ausência perdura. Mantém, mantém. Do, do, deve, deve. À procura de ser, o faz ser. A silenciosa, silenciosa e pronto tudo de sons está, está do que leito um, ali, ali presença está, está fronte, procura, perde, procura perdidamente um, do, do ausente, ausente um, profundo presença, presença lhe autor, a, autor o ausência, mente, ausência se manifestam no ser. Creu, mantém, mantém, mas, a, som, a, som, pouco, a, pouco, na, pouco, elevado, que, elevado, a, tudo, a tudo, do, por fazer, seja, autor, autor, na, no, da, do, ausência, a, ausência, do, autor, silêncio, silêncio, tudo, som, do silêncio, ao, da presença, ao, do autor, a, forço, no, forço, o, procura, sua, cura, está, e, está, tudo, tu, não, não, de dura, o, dura, ali, ausente, frente, frente, de, não, de, tá, piu, tá, perde, perde, recusa, está, ausente, em, ausente, preenche, preenche, onde, não, onde, pouco, ente, ente, sem, se, a, ausência, horizonte, horizonte, tá, permanece, olhos, olhos, tru, sepi, som, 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 do, perdidamente, presença, sem, se, aqui, tu, olhamos, se, a, tu, olhar, silêncio, ao, todo, tá, tá, ao, silêncio, manifestam, tá, tá, perde, e o, se, preenche, onde, entre, do, horizonte, silêncio! O autor está no meio do silêncio. Um silêncio tão profundo que o impele a olhar para o interior de si próprio, à procura de ser o que o faz ser, ser o que o seu. Procura de um olhar numa estranha imensidão de seres que à sua frente ou à sua volta lhe pedem que faça um esforço e lhe conto por palavras suas próprias desmedidas algo que os faça crer. Mas o autor mantém a sua silenciosa postura, olhando fixamente nos olhos da imensidão que, pouco a pouco, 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 pouco a pouco,
preenche e... O autor está no meio do silêncio, um silêncio tão profundo que o impera a olhar para dentro de si próprio. A procura do ser que faz ser, certo, o céu está a procurar olhar, mas também não vai ser, se a sua frente e a volta, se pensam que apenas foi, faz um dos rumos, com os seus próprios dias, ao espaço a querer, ao espaço a querer, mas passou a sua vida, seus sucessos, seus lutistas, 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 encostado às palavras que não têm som. O som do silêncio, da presença do autor ausente, a presença do som na ausência do autor, a presença do autor na ausência do som, ou apresenta a ausência do silêncio do som. A essência presente, presente, que o autor ausente sente, sem sons, sempre. A vontade do autor silencia e essencia o som.
aquietude, aquietude. Tudo perdura por fazer. Tudo permanece por recomeçar. Seja feita a sua vontade, a do autor, na sua ausente presença. Na sua ausente presença. Seja feita, Silêncio. O ar em silêncio deixa escrever, descrever o som. Tem sondar, ar, falta-me um ar, tem sondar, tom sem um ar, ar tem um ar, onde sei do bem, além da
inspiração tende conforme forma de conduzir a propagação da ondulação do texto, do texto, do texto, do texto, do texto, da ondulação, da ondulação, da ondulação, da ondulação. Propagação, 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 propagação. Conduzir, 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 conduzir. Forma, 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 forma. Tem um som. O ar do texto opera a forma do som interior. O som tem o ar, o texto tem um som. O ar do texto opera a forma do som interior. O som tem um ar, o texto tem um som. O ar do texto opera a forma do som interior. O som tem um ar, o texto tem um som. O ar do texto opera a forma do som interior. O som tem um ar, a forma do som. Forma do som interior.
Conduzir operações sobre o texto. Condicionar o corpo do texto, o curso da forma, as partes do corpo. Prolongar a linha sobre posição do olhar, demorar a distância na perspectiva do ponto. O campo estende-se, vírgula, completa-se, ponto e vírgula, estranha-se, dois pontos, agrega-se, ponto e ponto outra vez, conforma-se. Sobreposto olhar, ter o ar de, a par de voltar a sentir, ter de ser o ar, sê-lo aposto formado pelo ângulo de novo reto. Perspectiva perpendicular da distância sobre a linha do corpo, aposta entre as opções da operação que o texto induz. Interior inclinação para conduzir a forma a bom corpo. Sem recurso. O cursor, sem retorno, em torno torno a estar contra, contra estar, para contrariar o plano reto contrário à continuidade da posição do ar. O som tem um ar. O texto tem um som. O ar do texto opera a forma do som interior. O som tem um ar. O texto tem um som. O ar do texto opera a forma do som interior. O som tem um ar. O texto tem um som. O ar do texto opera a forma do som interior. Outra vez. O som tem um ar, o texto tem um som, o ar do texto opera a forma do som interior.
Oh, my God.
par et d'autres de permettre pas de peur de la proche et pour quoi prendre en prêt de possibles pères au départ debout. De part et d'autre de père permettre, pas de peur de la proches époux, ou à proches époux, de ports époux de possibles pères au départ debout. Pas à pas, de ports époux de possibles pères au départ debout. Pas à pas, on attend à tout, attend tenter, et se paraître parmi. Soit, peu à peu, soit, mise au pas, elle-même se moi, se part, se moi. Soit un savoir, sœur sur soi, censure, censure, souci de cire, certes un soir, certains, c'est serres, soit un savoir, sœur sur soi, censure, sur soi, censure, souci. Souci cire, serre, s'assoit, art, certain, c'est serre. Protégé du vent, du ver dans l'un, tant veut vivre que vraisemble, semblable, blable, bleu bla, bleu le bela. Beu le bala, la balle beu, le beu, le beu, le bala. Bala, la, la, balle beu, la, beu, le beu, la, bala, ba, ba, bala, la, la, beu, le beu, bala, la, balle beu, la, ba. Bla, bleu, bla, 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 bleu bla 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 le beu, le beau bal, le bas de soi, de la belle l'âme, l'amant, la même, la mémoire, tant que nous, c'est moi si pas. C'est en sourdine, cède le pas, il ouvre lui, livre et vrai, décidé libre. Libe, liba, liba la boue, liba, libé, liba, libou. Ouh, oh.
plusieurs fois, c'est tout dire à la fois. Faire croire qu'il y a à dire, alors qu'à faire? Alors qu'à faire? Un son sans mot est préférable. Un préférable et sans son mot. Un et sans son préférable. Mot sans son préférable. Son sans préférable. Mot préférable. Son préférable. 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 Thank you.
existir por fora e deixar de ser visto? Que ponto de vista ascende a sul? Mapas, travessias, espaços de ocupação, sobrevoar de vez de voz, ocultar o silêncio no espelho do sal. Que sol nos traz o sal? Que sal nos traz o som? Que som nos deixa sul? Que sul pelas do rumo? Sol, sal, som, sul. Sol, sal, som, sul. Solta, salta, só maçuca. Solta, salta, só maçuca. Solta, salta, só maçuca. Em silêncio, de silêncio, de som de são, culto de voz, dever de vir, de sus de paz, de sedecias, de traves, paz, mas de sul e dessas vistas, ponto de vista. Em salto, de silêncio, de som de são, culto de voz, dever de vir, de sus de paz, de sedecias, de traves, paz, mas de sul e dessas vistas, ponto de vista. Restos de itinerários. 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 Por dentro a existir. Erinnert sich an mich.